Papai Noel, hein? Eu queria, antes de tudo, também agradecer a todos que estão com essa camisa aqui, ajudou ao projeto e fez com que ele acontecesse. Oi gente, eu sou a Sol, sou a mãe da Carolina e da Amanda, faço parte do projeto Viva o Bem. Esse ano a gente teve um desafio grande com uma meta bem alta e a gente conseguiu atender mais de 750 famílias, mais de 750 crianças, idosos também. Oi gente, eu sou a Carol e vim aqui falar sobre o Viva o Bem. Esse projeto surgiu de uma ideia dos meus pais e eu e minha irmã Amanda, que não pôde estar aqui hoje, mas ela está de coração. E a gente espera que ano que vem essa meta aumente ainda mais e que a gente consiga ampliar essa corrente do bem aí, para que a gente faça o Natal para todos. A gente está contando com a ajuda de todo mundo, amigos, familiares e todo mundo, para a gente ajudar e fazer o bem.